vezes, uma vez que eu vou pegar a tabela de financiamento. A senhora pode dar a primeira da cartão de crédito. Não, tá, perfeito. A senhora dá um pulo aqui com os documentos, que o crédito é aprovado na hora. Só um momento que eu vou verificar quais são os documentos necessários. Só um minuto. Não, é claro, eu compreendo perfeitamente a situação. Eu compreendo, tá? Nos avisos. E no máximo até amanhã, tá?
Você tem o produto 11486? Quantas? 8 consultas na frente? A gente demora quanto tempo? 2 minutos? Peraí. Senhora Fernandes? A consulta estoque irá demorar mais ou menos uns 2 minutos. A senhora prefere aguardar na linha ou quer que eu retorne a ligação?
Boa tarde. Tá, entendo, senhor. Está nas 4 cláusulas do contrato. Certo, senhor Alfredo. Isso deve ser analisado pelo nosso departamento jurídico. Olha, eu vou entrar em contato com eles para que eles possam entrar em contato com o senhor. Você pode deixar seu telefone? Pois não. Tá anotado. Uma boa tarde para o senhor também. Tchau, tchau. Alô, Paulo? Paulo, acabei de receber a ligação do senhor Alfredo Dias. Ele gostaria de falar sobre a 4ª cláusula do contrato. Você poderia ligar para ele agora? Tá, o número é 2222-3622. Tá, ok. Tá ok, obrigado. Nosso advogado tem contato com o senhor? Tá tudo resolvido, então. Tem mais alguma coisa que eu possa fazer para ajudar o senhor? Não, ok, imagina, foi um prazer atender o senhor. Você sabe que pode sempre contar conosco, ok? Tá certo. Não, imagina, foi um prazer atender. Tenha uma boa tarde.